E quem aparece por aqui agora é Kesha. E olha aí, podem cruzar os dedos, porque pode ser que realmente saia aquele CD da Kesha com os caras do Flaming Lips. O Lipsha, vocês lembram dessa história? Porque essa história não é de agora, não é recente, ela é bem antiguinha. Porque eles estavam em negociações, o CD tava pra sair, só que daí foi barrado, nada aconteceu. Por quê? Porque a Kesha tem um contrato de exclusividade com o produtor dela, que é o Dr. Luke. E aí que esse CD não foi possível sair. Só que daí os fãs começaram a se manifestar na internet, né? Começaram a fazer protestos, várias campanhas. Abaixa assinada, aquela coisa toda, porque fã quando quer uma coisa, eu vou te contar, viu? Eles vão lá, eles fazem mó barulho, eles fazem burburinho, vão lá na barra de todo mundo, eles conseguem. Então é isso aí, gente. Agora, galera, hein? A galera do Flaming Lips, né, tweetou de verdade, ó. Acho que esse CD, o Lips já vai sair sim, só estamos esperando que Kesha resolva os seus problemas, as suas pendências, lá com o produtor dela, o Dr. Luke. Gente, vocês imaginam essa parceria aí que tudo, porque a Kesha, ela tá numa fase nova, ela tem essa pegada pop, mas ela tem essa veia rock and roll, né? E os caras do... Ela é hardcore, é? É Kesha, meu filho. E aí eu acho que com a galera do Flaming Lips, que também é uma banda super rock and roll, acho que o negócio vai dar samba, vai ser legal. Vamos aguardar, então, os próximos capítulos dessa história enrolada, mas enquanto a gente espera, a gente curte a Kesha mesmo, da Young. If you keep talking, I'll hear your heart.